ponto, porque como a gente nasceu aqui, ó, nesse pico, tinha o gol de atrás, mas não dava para atravessar direto, você tinha que fazer o balão, tá ligado? E a gente tá no mesmo pico, né? É. Bom, a gente tem a estrutura aqui, tá ligado? O que foi? Posso fazer isso? Vamos colocar aqui nas O que árvores. foi? Não dá pra construir Pra aí. já. Vamos já deixar três fazendo, que daí os dois primeiros vai para casa, o outro a gente já começa a fazer a parada de bagulho. A gente sabe qual que é a movimentação aqui. Só que eu acho que dá pra gente fazer mais cedo. No que a gente pegar essas tropas iniciais, já vou meter elas para baixo pra gente Pronto pra ganhar tempo trabalhar. ali, tá ligado? Com E a gente vai prazer. ganhar tempo disso, velho. Acho que é o mais sensato. Pra você coordenar a quantidade específica separadamente, coordenar ataques de acordo com habilidades, melee, aéreo, range, Pronto pra etc. trabalhar. Separa um tanto contra um, outro contra o dois, saquei. Tá, vamos lá. Precisa de algo? Trabalho, Vamos trabalho, fazer a pronto para casinha. trabalhar. Precisamos de mais ouro. Tá. Vai ser rapidinho essa do ouro aqui, então tá de boa. Trabalho feito. Aqui eu acho que fica muito exposto, mas acho que vou Com ter que fazer, né? prazer. Tá, agora a gente precisa de Trabalho feito. mais dois, né? Que dá. Tá, ok, aqui não dá por causa da falta de gold. No que os outros dois entregar o gold, deu boa. Que daí a gente já deixa dois pronto. Coloca mais um no farm de gold e daí mais um na da madeira. Vamos colocar o primeiro na da madeira já pra gente poder subir Pronto mais para rápido. trabalhar. Trabalho, trabalho. Daí ele vai, o próximo a gente já coloca no gold. Conforme eles Trabalho terminarem, feito. a gente já começa a trabalhar aqui daí. Precisamos de mais ouro. Tá, falta um Pronto para pouco de ouro. trabalhar. Posso fazer isso? O que foi? Vou colocar aqui. Você é o Zé Construtor. Precisa de algo? Eu preciso, mas eu preciso de gold. Ok, já temos gold. Trabalho, trabalho, Ok, trabalho ele vai fazendo feito. ali. Vou pegar um dos caras do gold para começar a fazer mais as outras duas que a gente precisa. Com prazer. Desse daqui ele faz a outra. Como é que tem esse daqui parado Precisa também? de algo? Precisamos de mais ouro. Ok. Posso fazer isso? Show. Pois Tá, a não. gente não vai ter gold para fazer ainda as coisas. Então vamos colocar ele para farmar aqui no Com gold. prazer. É no que acabar daqui, a gente coloca ele para madeira. Já deve estar quase O pronto, é. futuro é nosso. Vamos começar a fazer aqui também. Porque a gente não tem mais farm geral. Tá, agora é guardar pra gente poder buffar isso aqui. Que daí as estruturas básicas, daí é só construir mais dois desse a longo prazo e boa, tá ligado? Trabalho Porque esse feito. daqui já vai garantir 50 pra Precisa gente. de algo? Moinho de guerra tá quase pronto, daí já vai dar pra pegar esse Posso carinha fazer aqui pra isso? começar a fazer as defesas. Daí boa. Né, Minha tipo, você pode vida pela clicar horda. na casa e na madeira Trabalho quando ele feito, nascer, já vai o mesmo com o gold. É? Ah, não sabia disso não, mano. Pô, maneiro. Tá, completou ali. Vamos começar a criar umas pra já. defesinhas aqui. Pois não. Precisamos de mais lenha. Tá. Só tem três caras na lenha, né? Só mais uma levada a gente já tem, a gente começa a criar uma barreira aqui. Aqui vão ser duas e aqui a gente vai colocar três, porque ele tá de frente com a gente, muito provavelmente. Vamos já criar aqui. Dois desse. Começar a Trabalho, criar aqui. trabalho. No que esses dois aqui ficarem prontos, a gente vai pegar esse grupo aqui e vai lá bater naquele outro canto lá, tá ligado? Pra gente começar a ficar no flow. Vou criar mais um desse. E daí a gente vai meter o pé pro. Vai colocar ele pra madeira Minha também. vida pela horda. Ok. Aqui tá quase pronto.
pronto pra trabalhar. Ok, vai pra madeira. Com prazer. Trabalho feito. Tá, terminou aqui. Pois não. Eu preciso de 190 de madeira, mas eu também preciso fazer aqui, né? Vamos colocar pelo menos duas de cada lado, daí a gente faz o principal. No que esse daqui ficar pronto, a gente vai pegar essa galera. O destino agora. Já trabalhar, tá ligado? Minha vida pela horda. De olhos bem abertos. Vamos colocar eles pra irem pra cá e já vamos invocar os lobinhos também. Já pra ficar no flow. Esse daqui tá quase acabando. Show de bola. Vai, lobinho. Olha o lobinho tirando. Olha os dois lobinhos tirando um sono. O destino aguarda. Atacar! Ó o pau torando. Precisamos de mais lenha. Tá, precisa de mais lenha só. Gold a gente trabalho tá bom. Feito. Fazer mais dois desse porque ainda sobra o nosso gold. Nosso herói foi morto. Nossa, nosso herói morreu aqui, velho. Mestre. Ah, tá, esses daqui, tá, eu tenho que pegar depois, hã? Tá. Vamos fazer eles voltar pra cá, então. Trabalho feito. Vamos reviver nosso bicho. Minha vida pela horda. Vamos colocar ele pra cá. O que foi? Colocar a linha de frente aqui. Tá, por que que eu fiz isso, Clã? Porque daí, como eu já liberei lá, aqui tá, vai, aqui já ficou pronto. Então quer dizer que a gente já tem direito a mais um aqui, depois que ele ficar pronto. Minha daí a gente vai pegar horda. E mover dois desse o pra lá. É nosso. Ué? Já não é baluarte isso daqui? Eu não tinha aprimorado então. Nossa, eu tinha certeza que eu tinha aprimorado pra baluarte, velho. Enfim, quando der a baluarte deu boa. Vamos invocar umas tropinhas aqui. Que a gente precisa do baluarte pra poder fazer aqui. Pra fazer esses dois aqui. Tá, a gente vai fazer o seguinte agora, clã. Cadê? Tem... Esse cara tá trampando. Tá, tem cinco aqui. Deixa eu pegar um desses daqui que tá muito. Oh, meu Deus. Não. Cara. Precisa de algo? Vou mandar ele pra cá. E dois scout pra eles. Tá ligado? A gente deixa dois scout pra eles. Aqui, ó, terminou. Vamos mandar pra lá também. Trabalho, trabalho. Que daí não atrapalha. Vamos colocar mais dois aqui pra ir fazendo. E eu tenho que começar a criar mais coisa aqui. Eita, que os caras aqui, mano. De olhos bem abertos. Minha vida. Cuidado, horda. O que foi? Ai, que louco, tio. Tá. Pegar Precisa essa galera pra voltar conselho? Pra cá. Só vou pegar nosso líder aqui. De olhos bem abertos. Esse eu vou mandar pra cá. Pra Cuidado. Ele poder pegar aqui. Tá. Minha vida pela horda. Posso fazer isso? E esse daqui? Precisa de algo? Com começar a criar defesa. Precisa do meu conselho? Construir, cara. Caralho. O que foi? Trabalho, trabalho. Ó. Daí aqui a gente vai começar a construir. Quando tiver isso daqui, a gente já tem a segunda. O destino aguarda. A segunda parada. O nosso chefe vai voltar pra cá. É claro, minha vida. Calma aí, quem não pegou nada. Tenho certeza. Show. Ver para crer. Vamos mandar ele pra cá. E esses dois. Mestre. Vão ficar aqui. Zuc, zuc. Ó, pra ser tipo a frontline da parada. Aprimoramento feito. O que foi? Ok, aqui fechou o baluarte. Dá pra gente pegar aqui. Tá, esse aqui. Moinho de guerra. Esse daqui já não é o moinho de guerra?
Tá, por que que não dá pra pegar esse daqui? Que tem, é um nível a mais, né? Verdade, tá certo. Tá, mas já dá pra gente pegar esse daqui pra eles ficarem mais boladões. Show de bola. O outro lá tá construindo. Vou criar mais um aqui pra gente poder construir mais casinha já. Bom, tem quatro aqui fazendo bagulho, né? Vamos pegar esse daqui já pra fazer. É pra já. A gente já coloca um, o que sair daqui a gente coloca pra fazer outra aqui. Pronto pra trabalhar. Feito. O que foi? Trabalho, trabalho. Entendi. Esse daqui tá marcando aqui. Tá. Esse daqui ele terminou. Precisa de algo? Precisamos de mais lenha. Pesquisa concluída. Tá. Ó, já temos aqui. Então ele já pode começar. Tipo, a galera aqui que vim pra cá já pode começar a farmar. Bem dizer, tá ligado? Apesar que não. Trabalho, deixa quieto, trabalho. Precisamos de mais lenha. Posso fazer isso? Eu achei que tava pronto já do meio. Tá. Vamos criar mais desse. Sei que ele vai ficar meio travado ali, mas... As casinhas estão ficando prontas já. Essa daqui já vai liberar 60. Pois não. Vamos já fazer mais uma aqui. Com prazer. Fazer uma aqui no fundo pra ganhar um tempo. Trabalho feito. Eu vou criar mais um. Bom, já dá pra fazer esse aqui? Não, tem que só... Bom, já dá, né? Só tem que esperar mais minha um. Trabalho feito. Vem todo mundo pra cá. Ok, terminou aqui. Não, tem... Pontinho, né? Ah, tá, terminou aqui, né? Ó, já tem um carinha no gold aqui no farm. Muito bom. Já agradeço os follows, clã. Como consigo jogar o beta? Não sei, eu ganhei convite da Blizzard, velho. Tipo, o resto da galera, eu fiquei sabendo que a galera que tinha comprado... Feito. Tipo, comprado o jogo Precisa em pré-venda. De algo, minha vida pela horda. Trabalho, trabalho. Ok, vamos colocar mais uma barreira. Dessas daqui, eu vou querer colocar mais umas duas, porque vai ter pouca gente defendendo aqui, tá ligado? Então a gente mantém aqui... Trabalho feito. Precisamos de mais lenha. Tá. Meu problema então tá sendo na lenha, né? Só três carinha na lenha. O que não tá foi? Dando. Vamos criar mais um. Tamo com espaço pra caramba. Minha vida é na horda. Vamos meter mais esses caras aqui Posso na lenha fazer também. Isso? Daí já é o suficiente, acho que, pra gente poder ficar no rolê. Aqui ainda tá com um pouquinho de gold, então não precisa focar o farm pro outro Pronto lado. Pronto pra trabalhar. Tá. Ok, ficou mais um ponto. Vai buscar o wood pra gente. Precisamos de mais lenha. Tá, falta pouco aqui. Aqui é o tempo Minha de conseguir a food. E aqui. Só mais um pouquinho. Trabalho lá eles estão fazendo. Tá, só preciso dessa levada de food dos caras e boa. Ok, já tá construindo. Nosso pequeno construtor. Precisa vai precisar um pouco mais de madeira, né? Mas tá quase indo. O carinha aqui já tá no farm gold. Pois não. Loktar. Minha vida pela hora. Precisamos de mais lenha. Tá. Daí a gente vai colocar nesse extremo aqui. Ok. Posso fazer isso. Beleza. Tamo com uma ideia boa. De farm, essa daqui quando acabar a gente tem mais uma. Estamos com bastante coleta de madeira. E aqui tá farmando mais crianças. Eu vou fazer uma dessa de demolidor, uma pra Minha cá. Vida pela horda. Eu preciso de duas dessa. No que levar mais uma bagulho de madeira, daí a gente já deixa pronta pra fazer a outra. Que uma eu vou deixar nesse acampamento, a outra naquele. Hã? Eu vou levar esses três foi? Aqui pra cá, pra ter mais proteção. Deve ficar mais de boa. Tá, quem que a gente quer aqui? Elite Tauren, eu acho, né? Ok, daí a gente tem nossa main trupe aqui. Pela A gente tem a nossa main troop aqui. Daqui a pouco a gente vai já usar esse daqui de scout. Só ver aqui. Bom, ele terminou. Não, ele tá terminando. Mestre. Vamos deixar dois juntos, dois juntos. Trabalho junto. Feito. Tá.
Aqui estamos começando a adiantar bem. E a gente vai poder fazer o aprimoramento disso. Vamos deixar mais uma pronta pra isso. Precisamos de mais ouro. Ok. Mas ouro vai ser rapidinho aqui. Ok. Essa primeira eu já vou meter pra cá. Pra ela ficar protegida. Que essa daqui, daí, tipo, a primeira, já, a gente já faz o rolê e boa. Tenho contas a acertar. Como consigo jogar o beta, ou convidado, ou se for... Se comprou a pré-venda, até onde nós sabemos. Colocar ela aqui. Feito. Ó, fortaleza foi, clã. Então a gente consegue comprar isso aqui, ó. Então nossos trolls também vão ficar boladões. Tá ligado? Vão ganhar um upgradezinho. E agora a gente consegue chamar mais um desses. Precisamos de mais ouro. Ok. Essa daqui... Opa, desculpa. É aqui. Vou deixar ela nessa porta aqui pra segurar. Tá. A gente vai fazer um engage aqui em cima, tá, clã? Nesses quatro mob que a gente tem aqui por caminho. E depois no mob lá de cima com esse time aqui. Vingança por Zul'jin! Beleza. Deixa só... Só ele potencializar isso daqui do quartel pra que eles tenham upgrade, os outros também. E pra sair o nosso outro bicho aqui. Ué, eu não fiz ele? Precisamos de mais ouro. Ah tá, precisa de 425, tá. Falta pouco. Aqui a jazida daqui a pouco já era. Mas estamos trabalhando bem, não fomos atacados. A gente não sabe onde é que ele tá, mas... Ah, sim, tô ligado, Red, tô ligando. Pesquisa concluída. Ok, pesquisa concluída. Agora a gente vai fazer o quê? Caçador sombrio do rolê. Tá, claro. Aqui a gente tem alguma base protetiva. Precisa de Já criamos aqui. Vamos colocar ele pra farmar gold. Enquanto a galera Vingança tá aqui. E agora a gente vai pegar these troops. O destino aguarda. E vamos desembocar pra essa battle. Obviamente a gente não vai mandar todo mundo, que é meio loucura. Pois não. Essa galera com isso daqui fica aqui pra caso dê alguma merda, dê tempo de a gente voltar. Estamos sendo atacados. Precisamos de mais ouro. Não, nosso time já foi pro par. Precisa do meu conselho. Atacar! Vingança, boa coisa que tenha! Tenho certeza. É claro. Tá, calma aí que esse acabou de nascer e tá saindo. O estandarte ficou pra cá, bugou. Tá, batalha 1 completada. Batalha 2 aqui desse lado. Daí a gente desce e pega esses dois aqui. Daí depois vai lá pra cima. A gente pode até mover o outro grupo lá pra cima, na real, também, se a gente quiser. Hã? Dabu. Pegar esses carinhas aqui e meter pra cá, tá ligado? Já vou deixar fazendo outros três troços. Tá, tem uma galera da minha equipe indo pra lá, peraí. Estavam selecionados essas porra? O que foi? Volta pra cá, porra. Esse maluco abandonou o barco, velho. Porque aqui a gente já trabalha em duas frontes, daí. Nosso herói foi morto. Nossa, meu herói chegou a morrer de bobeira, velho. Tá, deixa eu ver como é que tá aqui. Não, como é que deu merda? Vingança por Zul'jin! Tá. Mestre? Esses dá pra gente fazer vir aqui já. Eu tenho que trazer um dos grandes aqui. Nossa mina de ouro está se esgotando. Tô ligado já. Tá, aqui também já foi ganho. O que requer de mim? Qual é a ordem? Essa galera vai voltar pra cá. Sim, chefe. Pelos meus ancestrais. O que foi? Vamos começar a bater aqui.
Como é que tá essa mina de ouro? Tá chegando no limite. No que esgotar essa, atacado. A gente vai pra outra. A galera descendo pra ajudar. Eu vou pegar só o Tauren. Tá ligado? Pegar o valor dele. Pegar aqui, vamos tá. Estou pronto. Está feito. Qual é a ordem? O futuro é nosso. Mestre. Tá, calma. Vocês vêm pra cá. Qual é o comando? Eu quero ele só pra lá. Que eu quero pegar aquele itemzinho. Ele pega esses 9 aqui. Mete aqui. Esses outros aqui a gente vai subir pro acampamento. Precisa do meu conselho? Nosso Taurenzinho aqui eu tenho que upar. Pelos meus ancestrais. Só pegar aqui e já mandar ele recuar. Está feito. Ok, agora você volta pra cá, meu querido. Aqui também Ah, não, aqui eu ia falar, já dizimamos, mas pois nem batalhamos. Não. Hora de matar. Ok. Galerinha reunida. Tem que pegar um deles pra construção. O que foi? Tá, deixa eu ver onde é que... Vingança, estamos sendo atacados! É pra jogar. Aqui vai acabar já. Beleza, eu tenho que trazer um dos chefes pra pegar esses itens aqui. Hã? Então cadê a galera, tá? Onde é que tá os inimigos? Onde é que tá os inimigos? Você vai descobrir já, meu querido. Que beleza! Que beleza! Vou mandar pra lá. Tá, essa mina de ouro desmoronou. Tá. Essa galera aqui da mina de ouro. Pois não. Vai começar a farmar aqui. Show de bola. Pra gente continuar a manutenção. Aqui tô mandando fazer mais 4, acho que tá bom. E daí ele tá construindo a casinha. Com o que completar a gente fecha o máximo. Quem eu mato primeiro? Quem? Das digo, cara. Como posso ajudar? Aqui é se eu quiser algum item, alguma coisa. Usa tá. O meu poder. A gente vai pegar pra cá e vai se juntar esses daqui e vai juntar ali. Daí a gente vai usar agora o lobo. Enquanto tá farmando aqui, os lobos dele. Vingança por Zul'jin. Pra scout, tá ligado? E agora a gente vai ver se os caras estão pra cá ou não. Porque esse aqui já tá no máximo. Nossa mina aqui já foi, mas estamos conseguindo fazer a boa. Vingança por Zul'jin! Estamos sendo atacados! Tá, nossa. Tá, já descobrimos que o cara tá pra cá mesmo. Show de bola. Tem uma galera paradinha aqui pra proteção desse barraco. Vingança por Zul'jin! Tá, dá pra fazer esse. Consome 2. Bom, daí vamos juntar todas as forças e vou fazer ataque por 2 flancos, eu acho, velho. Night, baixei cavaleiros. Vou começar a jogar água. Oh, aí é maneiro. Server 2, Andrômeda. É o que eu tô. Mas se você quiser começar em um do zero, daí é melhor pegar um que acabou de começar. Aqui é pra aprimorar os demolidores. Aqui já tá no flow. Pegar esse carinha aqui. Vingança por Zul'jin! Colocar mais uma proteção pra caso a gente precise. Galera, aqui tá no full farm do Goldzão, que é o que a gente precisa. O que foi? Tá, quantos que a gente tem aqui? Mestre? 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Então aqui dá pra gente jogar mais um, que esse daqui é um grupo inteiro pra gente conseguir... Pois não.
Loktar. Consegui movimentar. Aqui a gente tem 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tá, vamos mexer. Preciso por parte aqui. Conselho. Pesquisa concluída. Vamos colocar pra cá. Que daí a gente vai puxar por combos. Beleza? Então a gente tem aqui 1, tá, 3, 6, 9. Quem tu quer ver? 10, 11. Beleza. Que é, 12. Onde esse tu quer outro que aqui vai ficar com um segundo grupo aqui. Quê? Junto com o outro que vai sair. Que a gente pode mais dois desses. Esperar esses dois. E daí a gente vai pro pau, clã. Daí é isso. Já vou começar a mandar esse daqui pra cá pra ficar junto. Ó a loucura do Drift. Olha que máquina louca. Vingança por Zul'jin. Tamo trabalhando na base do Gold aqui da mineraçãozinha. Show do rolê. Só deixar chegar lá e nascer os outros, a gente já vai. Quem tu quer ver morto? Vamos colocar esse daqui ali. 3, 6, 9, 12. Ok. Vingança por Zul'jin. Esse daqui vai ser o grupo 3, tá ligado? Que vai ser a retaguarda da retaguarda. Tá, a gente não tem mais espaço pra nada. É hora do ataque compulsório, clã. Tá, o antes de mexer aqui, aguarda. Vamos mexer quem tá mais atrás, que são eles. Guia, então a gente vai movimentar eles até aqui. Que beleza. Essa galera, que é a frontal, a gente vai encaixar até aqui. E esses daqui também vão até aqui. Beleza. Deixa eu só deixar eles mais pra trás aqui, senão vai dar ruim. Tá, a gente vai fazer agora. O destino aguarda. Aqui, esses dois. Esse e esse. Vão pra cá. Beleza. Temos um grupo aqui que, meu Deus, o que aconteceu com esse grupo aqui, meu Quem Deus? Quem é a minha céu. Próxima vítima? Mestre? Tá, já vamos meter eles pra cá. Já vamos meter essa galera pra cá. E esses daqui pra cá. E começa a fight. Qual é? Pelos meus ancestrais. O que requer? O destino aguarda. Quem eu mato primeiro? Nosso herói foi morto. Atacar! Cuidado! E a minha lança? Usa o meu poder. E é para quê? Tenho certeza. Atacar! Cuidado! Atacar! Tenho certeza. Cuidado! O que foi? Tá. O destino aguarda. Preciso dos lobos. Atacar! Preciso daqui reinvocar ele. E aqui mais coisa. Nosso herói foi morto. Guia minha lâmina. Matar é morte. Se transforma aí, trouxa. Vingança, bate aqui, velho. Não bate na torre, não, mano. Quem é minha próxima vítima? Vou ter que bater em retirada com ele. Demorou. Que é pra eu fazer? Calma aí, que aqui tá dando merda. Aqui. Esse aqui. Nossa, tem dois perdidos aqui. Morto? E um ficou Vingança perdido aqui. Pois não? Hã? Volta pra base. Tá, vamos reiterar nossas forças agora. Que a treta foi um. Seu chat mandou eu criar no 1.
Da onde? Nossa, mas não tem por que criar num. Num é o pior pra você começar, velho. Quem eu mato primeiro? Vingança por Zul'jin! Tá, vamos restabelecer nossas forças aqui. Tenho contas a acertar. Tá ligado? Mas foi uma boa porradaria, vai. Aqui a galera tá só no farm quietinho. Coleta de madeira ainda tá acontecendo no floor. Precisa de algo? Bom, Taurenzão já tá aqui. Aonde tu quer que eu vá? Vingança! Ó, eu tenho como usar os bagulho. Ó, eles ficam mais bolados, ó, velho. Só que foda é fazer de um em um, né, velho? Pra ele ativar aonde esse bagulho. Quer que eu vá? Bom, vou deixar farmando o máximo de exército que a gente consegue, que a gente fez um estraguinho nele, tá ligado? A gente precisa de muito reinforcement. Ó, aqui um cara parado. Posso fazer isso? Caso ele venha atacar, a gente segura ali. Aqui o farm tá acontecendo de boa. A gente tem como defender. Por Zul'jin. Ok. Vamos reiterar que a gente perdeu boa parte. E aí, gato, daí a Lamas, como você tá, gatão? Só na boa? Mas não tem problema, não é um server ruim, tá ligado, Invark? Mas você só não joga, tipo, comigo. Você não consegue nem tirar um X1, tá ligado? Não tem nem como fazer um X1zinho. Tá. Bom, o farm tá continuando, tá alto. O futuro é nosso. Vingança por Zul'jin. Ok, o principal tá agora, a fraqueza tá no gold, que a gente tá com bastante lenha. Pois então, não. Vou mexer esse cara pra cá, trabalho, pra ele entregar trabalho. Aqui. Trabalho feito. Tá ligado? Daí eu vou pegar esse Vingança cara aqui e vou mandar ele pra cá. Projó. Mandar ele pra cá. Pra ele farmar gold junto com a galera lá. Deixar só essa galerinha aqui já tá bom. Porque... Precisa de algo? Com um prazer. Farmar gold também. Tá. Vingança por Zul'jin! Eu tô quase construindo outro, na humilde mesmo, velho. Outro desse pra ser mais rápido a construção, tá ligado? Tipo, não é ruim. Vamos criar mais um desse aqui rapidinho, e daí ele vai construir uma dessa aqui. Nossa, tem dois caras parados aqui. O que foi? Vai para a treta. E daí a gente tem pronto mais uma. Pra trabalhar. Ok. Pronto pra trabalhar? Você precisa fazer isso aqui pra mim. Trabalho, trabalho. Que daí a gente vai ter duas saídas. Vingança por Zul'jin. Poderia um dia desse jogar Age? Eu nem tenho Age, cara. Mas posso ver um dia desses aí de fazer um estilo desse daqui, se eu conseguir e tal, tá? Aqui a gente tá sem preocupação, o cara não tá atacando, né? Esse daqui. Só que tá acabando a nossa jazida de gold aqui também. A gente vai ter que ir lá por cima pra pegar aquela lada aí. Vingança tá ligado? Zul'jin. Inclusive, acho que eu já vou fazer o seguinte. Vou pegar... Tipo, precisa de algo? Dois deles. Uhum. Não, calma aí. Posso fazer isso? Precisa de algo? Farma aqui, cara. O que foi? Precisa Vingança de algo? Zul'jin. O que foi? Entendi. É pra vou colocar já. Todo mundo farmar. Esse vem pra cá. E esse pois vem pra não. Cá. Não, seus animal. Tá, esses dois. Precisa teta. De algo? O que esses foi? Daqui. Esses pois dois, não. Eles vão pra cá. Por Zul'jin. Que daí vai dar boa. Trabalho aqui, ó, feito. Completou. Ó, que daí a gente tem duas ao mesmo tempo farmando, tá ligado? Então já vamos deixar dois e dois. Daí com duas ao mesmo tempo farmando dois, a gente vai completar esse daqui muito mais rápido e vai poder já fazer o engage nele, porque a gente tem duas dessa. Tá ligado? Inclusive eu se pode meter uma terceira aqui, velho. Vingança pra gente ter a, o bagulho do bagulho. Posso fazer isso?
Que daí eu tenho uma terceira, daí eu vou fazer três por tempo, velho. Os outros lá pequenininhos estão indo. Ué. E os pequenininhos que eu mandei aqui, eles não foram? Vingança por Zul Jin! Ué, que estranho. Eu tinha mandado eles pra cá, não tinha? Ah, não tem saída aqui, então não é pra cá. Vou pegar o Taurinho aqui, rapidão. Está feito. Tá, ele não consegue se mexer, então vai você. Meu poder. Ué. Então pra chegar ali... Ué, como é que eu chego nessa jazida de ouro aqui nas costas, velho? Eu, hein? Pra mim que era aqui por cima? Amigão, vem cá. Você vai me ajudar. Você vai chegar aqui. Você vai me dizer onde é que é o caminho agora, tá bom? Calma aí que falta ainda aqui, eu deixei. Você vai pro farm de madeira. Quem é minha próxima vítima? Tá, vamos dividir os grupos aqui. Precisa do meu conselho. Vingança por Zul Jin. Olha o deslocamento da, Vingança da porra por toda. Zul Jin. Tá. O destino eu aguarda. Preciso do lobo vindo pra cá solo. Pra ele fazer a lobada. Tá. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Tá. 6, 7, 8, 9, 10, 11. Então, mais você. Quê? Essa outra linha aqui. Usa o é meu grupo poder. Dois. Daí pra cá, vamos mandar mais o quê? Aqui tem 4. Que é pra eu fazer? E aqui tem 2, né? Ah. Não, tem 3, tá? 7. 8. Aonde tu quer que eu vá? Você que manda. 9. Quê? Aonde 10, tu quer que eu vá? 11. Beleza. Que é pra eu fazer? Daí esse é o terceiro grupo. Nossa, tem uma galera aqui já perdida. Quem tu quer ver morto? Que daí aqui a gente já tem o quê? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8. 9. Dez aqui. Nós vai com as tropas boladas, fi. Daí dá pra deixar esse daqui já fazendo mais um. Vingança por Zul Jin. E esse aqui fazendo precisamos mais um. De mais ouro. Tá, não deu pra fazer mais um. Precisa Vingança de mais um. Vingança por Zul Jin. Que daí esse é o terceiro grupo do rolê. Nunca joguei Warcraft 3. Curto muito RTS. É legal, né? É um jogo maneiro. Vingança por Zul Jin. Precisa do meu conselho? Tem alguém pra ficar pronto aqui? Não. Então a gente já vai pro embate agora, clã. É claro. Quem é minha próxima vítima? Pois não? Nossa mina de ouro está se esgotando. Tô ligado. De olhos bem abertos. O que requer? Guia minha lâmina. Minha lâmina vai tá se transformar com em nada. Estamos sendo atacados. Jura? Ver para não aqui. Perceber. Eagle. Cuidado. The War Treaties. Tem que matar esse Tauren. Isso aí, caralho. Tá, cadê o meu garotão aqui? Da Rex. Mano, cadê as defesas desse maluco? Que beleza! Vamos pro nada, arrebenta aqui. Atacar! Usa o meu poder! O que, que é pra eu fazer? Ó, agora que tá chegando os dedos? Não, estamos conseguindo bater. Onde é que tá esse cara? Eu não sei. Não me estressa que eu sou do mar. Vamos, tu cara quer ver morto? De olhos bem abertos. Que
quem é minha próxima vítima. Vamos destruir as estruturas. Temos que destruir o altar aqui daí. Tem uma galera parada aqui moscando. Vocês vão pra cá. Ué, é difícil controlar tanta gente, mano. Tá, eu só não entendi onde é que tá esse cara, velho. É PVP? Aham, só tem PVP. Ou esse beta. Qual é a honra? Qual é o... Tá, cadê o meu maluco dos lobos? Vir para aqui. Que é pra eu fazer? O que requer? Vou tirar ele dali, que ele tá tomando muito dano, velho. Deixar ele batendo pra cá. Oh, amiguinho. Tá, só não entendi o que esse cara fez. Farmou e cadê o exército dele? Nossa mina de ouro desmoronou. Ó, estamos sem a mina de ouro lá. Essa galera aqui então. Posso fazer isso? Tem que chegar aqui. Como é que chega aqui? Eu não sei. Qual é a hora? Ó, um bicho dele aqui, cadê o. Onde é que tá os inimigos? Demorou. Ó, ó, ó a transformação. Vai ser divertido. Tá tipo, cara. Bate nele. Tá, deixa eu voltar nosso aqui pra renascer. Nossa, mas a gente arrebentou o acampamento dele. Ou será que esse era o acampamento secundário dele? Um monte de tropa parada. Que é pra eu fazer? That's Nightão! Boa, clã. Onde que tava esse cara? O que que ele tava fazendo? Eu não sei. Mas a gente conseguiu forçar bem ele. A gente conseguiu matar os heróis, ele não teve tempo de renascer. E boa. Tá lá. Isso aí, caralho. Boa, clã. Tá lá. Tática de fazer os upgrade depois, quando tiver com tipo 3 latentes de tropa bater e fazer o double farm, tipo, pra baixo do bagulho, foi o decisivo, velho.